Hã? Ah? Voltar? Deixa que eu volto lá e vejo, ó. Você tá bem? Tá bem? Tudo certo aí? Beleza? Fechou, velho. Sério? Aí me fechou com o Vectra aqui e foi embora. Bah, que moto, merda. Eu caí lá, ó. A moto veio retinha assim, ó. O cara fugiu, cara. O cara fugiu, velho. Ele... Quer uma ajuda pra botar a moto em pé aí? Eu não tenho o que fazer, né? Só se tu quiser botar a moto em pé aí. Obrigado, não atende, meu. Mas cara? Não, levou sorte que não via ninguém. Ele conhecia da moto. Cara, tem um motoqueiro atrás. Você vai pegar o Vectra lá. Vectra, tem que branca? Não, brigou. É, tinha um plastiquinho ali na beirada. Tem que parar, né? Não, mas vai fazer o quê? Então. Para lá no pedágio e vai aqui no pedágio, cara. Vê se... Ei! Cara, só se tu dá uma olhada, não entortou nada, meu. Dá uma olhada se tu consegue andar aí e vai até ali no pedágio ali. Vê se liga a moto. Porque não entortou nada, cara. Se que liga assim, não prejudicou nada. Talvez a embreagem fica dura porque entrou óleo dentro da embreagem, mas dá uma olhada. A roda tá entortou a roda um pouco. Entortou? Não, tranquilo. Mas entortou, mano, tranquilo. Não, o painel não. Não. Aí. Cara, tu levou sorte que não vinha ninguém, cara. Pô, a moto andou. Eu caí lá, o cara entrou. A moto foi, eu caí no chão, rolei. A moto tava indo retinha assim, ó, de pé. Assim, ó. A moto foi de pé assim, ó, sozinha assim. Eu falei, bah, minha moto, velho. E ela foi aqui, caiu ali. Será que ligamos? Ligamos. Explodir não vai, velho. Não. Aí, ó, show de bola. Só plástico. Só plástico. E o painel, claro, né? Ainda só. Será que eu vou até a caixinha ou paro no pedágio? Não, para no pedágio. Tem pedágio onde ali? Aqui é 2 km pra frente, cara. Tá? Ah, tudo certo, só plástico. Ele vai andando até no pedágio. Dá pra andar a moto? Sim, dá pra andar. Ele recolheu a moto, sim.